O programa de mestrado em crítica cultural convida os coletivos educacionais e culturais e a comunidade em geral a participarem do segundo Fórum Nacional de Crítica Cultural, com o tema Educação Básica e Cultura. Diagnósticos, proposições e novos agenciamentos, que ocorrerá do dia 18 a 21 de novembro no Campus 2 da UNEB Alagoinhas. Teremos mesas redondas, oficinas, mini cursos, feira de ciências, conferências, além de apresentações artísticas e culturais. Inscrições pelo site www.forumdecriticacultural.com ou na UNEB. Atenção, os inscritos receberão certificados ao final do evento. Segundo Fórum Nacional de Crítica Cultural. Participe! Já que subi nesse ringue, o país do swing é o país da contradição. Eu canto pro rei da levada, na lei da embolada, na língua da percussão. A dança mugango dengo, a xinga do mamulengo, o charme dessa nação. Quem foi? Fez o samba embolar. Quem foi? Que fez o corpo samba. Quem foi? Que fez a ema gemer na boca. Quanto foi? R$500. Diz quanto foi? R$500. Olha, Tião, oi, fosse. Fui, comprasse. Comprei, pagasse. Paguei. Diz quanto foi? R$500. Diz quanto foi? R$500. E já que sou brasileiro, do tempero, do batuque, do truque, do picadeiro, do pandeiro e do repique, do funk rock, do toque da platinela, do samba na passarela, dessa alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Essa alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Já que sou brasileiro, do tempero, do batuque, do truque, do picadeiro, do pandeiro e do repique, do pique, do funk rock, do toque da platinela, do samba na passarela, dessa alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Essa alma brasileira despencando da ladeira na zoeira da banguela. Quem foi? Fez o samba embolar. Quem foi? Fez o corpo samba. Quem foi? Que fez a ema gemer na boca. Eu só ponho bebop no meu samba quando o tio Sam pegar no tamborim. Quando ele pegar e no pandeiro e no zabumba, quando ele entender que o samba não é rumba, aí eu vou misturar Miami com Copacabana.